and gentlemen, para quem não me conhece, chamo-me Fernando Rocha e conto-me as anedotas. Para quem já me conhece, então, está tudo? Acabamos já um down, desde que haja saúde. Ora bem, estavam 100 malucos dentro de um manicômio e estavam 100 dentro de uma sala e 99 estavam assim. E um estava encostado assim à parede. E entra o médico, vê aquele panorama todo e diz: mas o que é isto? Pá, o que é isto? Está tudo maluco ou o quê? E diz um dos malucos: nós somos pipocas. Pipocas. E aquele que está encostado à parede? Aquele ficou agarrado ao texto. Obrigado. Ora, num avião ia a Cláudia Chifruda, a Naomi Matumbinel. Naomi Matumbinel é um diálogo. E a Matumbina iam as três. Entretanto, o piloto do avião pega no intercomunicador e começa a comunicar com os passageiros. Atenção, senhores passageiros. O avião vai com o caralho. E vocês vão todos com a puta que espariu. Desimerdem-se. E aquela merda, uma aflição do caralho dentro do avião. Há uma mulher que chega à beira do homem. Ai, ao homem, vamos dar a última. Caralho. Deus me livre. E então, vamos lá, entretanto. Vamos lá, Cláudia Chifruda, com uma calma do coração, abre o seu saquinho. Saca assim um dos seus estojos de pintura, traz um blush, batom, rímel, eyeliner, caralho, começa-se a pintar, caralho, e diz assim à hospedeira de bordo, que era a Rosa Peixeira: caralho, tu o avião vai com o caralho, estás preocupada com a pintura, hein? E diz a Cláudia Chifruda: claro, que eu tenho certeza que a equipa de resgate, ou seja, os bombeiros daqui de Esmoriz, a primeira coisa que vão procurar no meio dos escombros são as mulheres mais bonitas e produzidas. A Naomi Campbell ouviu aquilo, ela estava de fato treino, foi à casa de banho, tipo Sport Billy, saiu logo com um vestido cheio de lantejoulas e o caralho, parecia o Mar de Natal, a filha da puta. E diz aos pedidos de bordo: o que é esta merda? Tu ouvi um bike e você está preocupado? E ela: claro, que eu tenho a certeza que a equipa de resgate, ou seja, os bombeiros de Esmoriz, a primeira coisa que vão procurar no meio dos escombros são as mulheres mais boas e jeitosas. E a Matumbina: ai, ah, caralho! Pegou na saia, senta-se, mete-se assim, cuecas. Diz ela: olha lá, o que estás a fazer? E diz a Matumbina: eu quero morar assim. E ela: porquê? Que eu tenho a certeza que a equipa de resgate, ou seja, os bombeiros de Esmoriz, a primeira coisa que vão procurar no meio dos escombros é a caixa negra. Né? Obrigado. Havia uma gaja que estava casada com um gajo, uma novidade do caralho. E a dada altura, o gajo estava muito fraquinho, muito magrinho, o caralho. E diz: alô, homem, tu estás fudido. Diz-lhe: eu sei, eu estou quase aí com o caralho. Diz: alô, homem, vamos fazer uma segunda lua de mel. Diz: vamos lá, Tom. Vamos para a Índia, vamos, caralho, saber o caralho. Lá se metem no avião. Índia. Chegaram à Índia. Bum, para um hotel 5 estrelas, ele vai para o quarto, deita-se na cama, logo cobre-se, caralho. A mulher foi para a casa de banho, demorou meia hora. Ela sai da casa de banho, com um baby doll. Com aquelas lingeries que as mulheres pensam que os homens gostam, mas só estorbam, caralho. Que a gente diz assim: ai, que lindo, tira-nos tanto. E diz ela: ó, Tony, solta-me a crica. E ele olhou e disse: vai para a puta que te pariu.
E vira-se para o outro lado e ela, foda-se, não há nada que levante o bergalho a este gajo. E vou, mas é lá em baixo dar uma volta. Vestiu-se, foi lá para baixo, chega lá em baixo, o que é que ela encontra? Encontrou um indiano, deitado assim, sentado no chão à chinoca, com um pífaro, com um turbante na cabeça, a tocar o pífaro. Tu, tu, ru, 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 e uma cobra a sair de um cesto. Dizia lá, e se eu comprasse uma gaita destas para levantar a cobra do meu homem? Não é? Comprou a gaita, sobe as escadas do hotel, chega lá em cima, abre a porta. Estava o homem todo nu, deitado na cama, só com um lençol por cima. Ela mete-se assim aos pés da cama. Deixa eu ver se esta merda funciona. E o lençol começa a levantar e ela... E o lençol já tinha para aí um metro de altura. E o lençol a enrolar já no cão de dinheiro e ela... Entretanto ela parou e ela... Foda-se que a grande tortumelo. Ela tirou o lençol e... Olha, era uma bicha solitária a sair do cu. Ora bom, ó Xuxa, estou a ouvir, caralho. Ora bem, há uma gasta anedota do caralho. Estelplá, estas são as tais anedotas que eu nunca consegui pôr num CD, porque sem imagem não tem piada. Há uma miúda muito pura e singela, até dava catequese, com aqueles vestidinhos cheios de folhinhos, de comunhão, até aos joelhos, meio arrendada até ao tornozelo, com um sapatinho de fibelinha, branquinho, caralho. Oclinhos, cara de otária, risco ao meio, loira, com dois totós. Fora ali, sabem o que é uma loira com dois totós? É um broche com pegas. Não era isso que eu... Não era isso que eu ia dizer. E então, ela chega a uma estação dos Correios, e diz ela assim para o senhor dos Correios: olha, meu senhor, olha, eu vim aqui para fazer uma chamadinha para a minha mãe, só que eu não tenho dinheiro. E diz o gajo dos Correios: não há dinheirinho, não há chamadinha. Diz lá, ande lá, meu senhor, eu faço tudo o que você quiser. Diz lá, alto, isso é música para o meu ouvido. Olha, filha, anda aqui à sala ao lado, à sala das encomendas. Ah, sim, senhor. Faz favor. E ele, joelha-te. Ah, sim, senhor. E agora? E ele abre uma breguilha. E agora? Tira para fora. E agora? E ele, podes começar. E ela, posso? Podes, obrigado. Oh mãe, tu nem imaginas de onde eu te estou a falar. Ora bom. Estava o Tony e o Tibúrcio. Estavam os dois sentados numa esplanada, entretanto passa uma limusine. Quem era? Era a gaja do chocolate. Abre a porta lá, o vidro, e diz ela. E diz o Tony, olha o Tibúrcio, é para ti. Não, não é para mim, deve ser para ti, caralho. Foda-se. Não conhece. Vem o Ambrósio, desculpe. O senhor é que é o seu Tibúrcio? Já é o mesmo. A minha senhora quer dar uma foda consigo. Comigo? Comigo? Sim. Tony, lá vou eu. Lá vai ele. Conclusão. Opa, a gaja tinha 2,80 metros. Ou seja, o pito da gaja dava-lhe para ir pela testa.
E a tara dela era foder de pé, caralho, o Tibúrcio. E ela tem calma, Tibúrcio. Pegou assim num banco e encostou assim à porta. Pega no Tibúrcio e mete em cima do banco, anda lá. E o Tibúrcio arreganha que lá vai tripa. Tim, tim, tim. Entretanto, a gaja já estava a arranjar o grelo e está lá. Que maravilha. Quando olha para o Tibúrcio, estava o Tibúrcio encostado à porta. Diz ela, teu filho, ainda não te vieste? Eu vim, fiquei foi com a maçaneta da porta enfiada no cu, cara. Ora, e o Tibúrcio virou-se pó, estava na tropa, virou-se pó para o comandante, meu comandante, dá licença. Podes falar, Tibúrcio. Meu comandante, eu quero que o meu comandante tire uma fotografia para eu mandar para a Matumbina. Diz ele, olha, deixa eu ver a máquina, então. Olhou para a máquina, olha, atenção que isto só tem um rolo. É natural, não cabe mais com um aqui. Mas o pior é que este rolo só tem uma fotografia. Tem que ficar bem logo à primeira. Ah, está bem, pode ser aqui, ao lado desta árvore. Tá? Deu? E o gajo vai, um, dois, três, ao mesmo tempo tira a fotografia, o Tibúrcio escondeu-se atrás da árvore. Dizia, ó meu nharro do caralho, meu barrote queimado, lâmpada fundida do caralho. Eu não te disse que esta merda só tinha uma fotografia, pô. E tu vais meter atrás da árvore? Ele, eu sei. É assim que eu quero. Eu agora meto a fotografia no envelope e mando para a Matumbina. Ela, quando tirar a fotografia do envelope, eu solto da árvore e digo, surpresa! Ora! Havia uma gaja que estava no Nautilus, em Esmoriz, com um grande par de mamas. Então quem é que aparece? O meu amigo Xoxa. Ei, ô Bolã! Que grandes marufas, o que é isto? Olha, menina, eu dou-lhe 10 contos para me deixar dar uma ferradela no bico da sua mama. Diz ela, 10 contos? Quem é que o senhor pensa que eu sou? 50 contos? Diz ele, ah, está bem. Está bem, é tão alto. E o Xoxa, baby, that's what I like. Olha, ele agarrou-lhe assim, e eu vou lá. Que louco! E diz ela, então, férias ou não? Diz ele, não, é muito caro, foda-se. Salve palmas ao meu amigo Xuxa, caralho. És maior. Ora bem. Campeonato Mundial de pontaria. A 300 metros está um gajo encostado a uma árvore com uma maçã na cabeça. Primeiro é o inglês, arco e flecha. E a flecha. Na maçã, e a maçã. E o povo todo. E diz o inglês, I'm Robin Hood. Segui vai o francês, arco e flecha. I'm Guilherme Tell. E quem é o terceiro? Tibúrcio. I'm sorry. Ora bem. Há
um gajo que encontra o outro assim, então Manel, estás bom? Eu estou, justamente. Também, o que é que foi? Já estou a ver. Chegaste a casa e a tua mulher fodeu-te as ventas. Não, fui ao casino. Foste ao casino? Pronto, já estou mesmo a ver. Perdeste dinheiro, chegaste a casa e a tua mulher, lenha. Não, apostei 100 contos no número 7. Apostaste 100 contos no 7, perdeste dinheiro. Não, ganhei 1000 contos. Ei. E depois, pegaste na pasta e vieste embora. Não, tornei a apostar 1000 contos no 7. Pronto, tornaste a apostar os 1000 contos no 7, perdeste o dinheiro, chegaste a casa e a tua mulher fodeu-te as ventas. Não, saiu-me 10.000 contos. 10.000 contos. Ah, mas é que é. Foda-se. E depois tornaste a apostar no 7. Não, depois eu ia apostar no 7. E veio um filho da puta, empurrou-me e apostou ele no 7. Ei, eu lá. Veio um gajo e empurrou-te e apostou ele no 7. Passou, filho da puta. E tu em que número apostaste? No 11. Quem é que ia? Saiu no 11. Não. Saiu no 7, eu perdi o dinheiro, cheguei a casa e a minha mulher fodeu nas ventas. Senhor, foda-se, foi o gajo que empurrou. Passou, filho da puta, que é. Também, não, vou dizer uma coisa, Amarelo, eu apanhava o gajo até lhe trincava um colhão. E o que é que tu achas que eu tenho na boca, que é? Porém, estavam três mandos aqui na Praia dos Muris. E então os gajos tinham, cada um tinha uma maneira de mancar diferente. Um mancava assim. O outro mancava normalmente. E o terceiro mancava a arrastar a perna. E então dizem assim uns para os outros. Ei, ô Blato, um ali três gajas tão boas. E o outro, aonde? E o outro, realmente. Vamos lá, senhor, vamos lá. Foda-se, andas aí a arrastar a perna, parece um apêndice, caralho. Gelito, caralho, parece que andas com um pé na estrada, o outro no passeio, oh, caralho. Gelo, olha, o pior é ele, que aquele é mancar à paneleira, aquilo nem é mancar, nem é o caralho. Gelo, bem, não vale a pena, estamos aqui os três a discutir, oh, blá. Somos os três mancos e acabou. E disse-me, olha, já sei que nós, como é que nós vamos para a beira das miúdas, sem que elas se apercebam que nós somos mancos. Sem que elas se apercebam que nós somos mancos. Como é? Ande cá, eu vou-te contar. Boa ideia. Estão as miúdas deitadas na areia da praia e vão os três mancos em fila indiana, uns atrás dos outros. E diz o primeiro. A areia está quente. E diz o segundo. Ai, tem buracos de caralho. Foda-se. E diz o segundo, pá, deixa estar que eu tapo. Então, meus amigos, há um sacristão que virou-se para o padre e disse assim, ó Xerabate, eu gostava tanto de rezar um amichinho aos nossos paroquianos, deixe-me um dia só. E disse, padre, olha, eu vou-te dizer uma coisa. Tu és o sacristão, já é verdade. E eu sou o padre. Até que é uma novidade do Quaresma. E depois, pronto. Tu, como és o sacristão, estás aqui para tocar o sino, para me ajudares a entregar as hóstias, que tens que pôr o tabuleiro debaixo dos velhinhos que se babam e que largam as placas. E eu sou o padre, estou aqui para pregar à freguesia. Já lá também, ando lá só uma vez, ando lá. Já te disse que não nos vamos chatear por causa de uma merda destas, hein? Não, senhor abade, eu chateamo consigo. Deus me livre, nunca na vida, Deus me livre. Entretanto, no dia seguinte o padre chega lá, rouco. Olha, ele diga, eu hoje estou um bocado rouco. Um bocado rouco? Sim, de maneira que vai ser tu que vai rezar a missa aos nossos paroquianos. Lá, Deus não é de vingança, mas castiga pela mão. Nada, estava a falar para o botão. Não é povo João, para o botão. Ah, bem, pronto. Então, vamos fazer assim. Tu vais estar no altar a rezar a missa. E eu também vou estar atrás do altar, ao teu lado, mas abaixado para ninguém me ver. Eu tenho que estar ali, que é para se tu te enganares, eu puxo-te a batina e tu tentas remediar aquilo que tu dizes de errado. Já lá, está bem. Pronto, deixa estar aí. Abaixo os cornos que eles já vão entrar, então. Está aí o rebanho já.
Eu vou começar. Tadinho. Caros paroquianos! Hoje sou eu que vou rezar a missa, porque o nosso senhor abade está muito doentinho. Hein? Mas nós hoje vamos rezar a missa para que ele fique muito melhor. Por isso, nós hoje vamos rezar uma saga que se chama assim, A Fé de Lázaro. Jesus Cristo ao terceiro dia virou-se para Lázaro e disse: Lázaro, levanta-te e anda. Hein? E Lázaro, caros paroquianos, nesta um. Aí, com mais fé e mais convicção, Cristo virou-se para Lázaro e disse: Lázaro, levanta-te e anda. E Lázaro, caros paroquianos, Milubite. Ei, Cristo, com mais fé e mais convicção, com os braços erguidos para o céu, para estar lá em cima dos nossos Jesus, graças a Deus, nosso Senhor, não é muito alto, diz assim: Lázaro, qual é que parece smoke? Levanta-te, onde, caralho? E Lázaro, caros paroquianos, andeu. E diz o padre: andou o estúpido. E ele: andou o estúpido, mas passou-lhe consoante o tempo. Antes de mais, quero agradecer a todos vocês por estarem cá hoje, e em especial queria agradecer aqui aos meus amigos, que muitos, uns mais, outros menos, fizeram um grande esforço por estar cá hoje. Um salve de palmas para eles. Ora, ladies and gentlemen, cá estou eu com o meu terceiro CD. Meus amigos, em que o primeiro é disco de prata, o segundo disco de ouro, isto sem contar com a puta das cópias. Riam-se, caralho. Só que agora, este terceiro CD espacial arranjou um sistema anticópia infalível. Aham. Quem meter o meu CD no computador para gravar, o computador transforma-se em merda, atrai moscas e o caralho. É para ver se mete medo, mas já sei como é que é, como os outros, se for. Entre mortos e feridos, alguém há de escapar. Ora bem, ora, havia um gajo que tinha um papagaio. E o gajo vai e começa-lhe a dar assim uma grande dor de dentes. E logo lá: eu preciso de ir a um médico, mas tem que ser um dentista em condições. Deixa eu ver aí aqui à internet. Ora, www.dentalcarepenafiel.com. Doutora Isabel Rocha, esta médica é irmã do gajo com anedotas, maravilha, vou lá, arranca-me o dente, sai-me a rir. Foda-se, é já. Virou-se para o papagaio: ó papagaio, olha, atenção que eu vou ali a um consultório, aquilo é baratinho, porreirinho, vou lá tirar um dente, vou ficar 2 dias fora, como é que é? Tu é preciso contratar um segurança, um rottweiler, um rasteirinho, ou caralho, para tomar conta da casa. E diz o papagaio: olha, os seguranças à minha beira são paneleiros. Eu sou primo do Jackie Chan, amigo do Jean-Claude Blan Blan, enteado do Luke Luke, e já comi a mulher de Mickey. Estás à vontade, olha para estas penas, hein? Mas olha, pronto. Eu vou-me embora, então tu ficas aqui. Vai à tua vontade, caralho. Eu sou pior que o Malaman, caralho. Não sabes quem é o Malaman? Diz-lhe: eu não. Nem eu. Só sei que a minha avó, quando reza, diz: perdoai as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação e livrai-nos do Malamé. O Malamé deve ser fedido. Ele: pronto, ok. Então eu vou-te deixar aqui sossegado. Ele: vai lá à tua vida. O gajo lá vai, ele a Penafiel, lá a Dental Care, edifício Tenente Baladinho. Entretanto,
naquele dia à noite, quem é que aparece? Dois ladrões. E disse o papagaio: oh, filha da puta, põe-te no caralho antes que o caralho se ponha em ti. Diz ele: está calado, papagaio, olha que eu fui. E diz um ladrão para o outro: olá, papagaio fala de caralho, se a gente perguntasse ao papagaio onde é que está o ouro, pá, eu vou-lhe perguntar, mas ele não diz nada. Não diz, a gente arranca-lhe as penas todas. Está bem. Oh, papagaio, onde é que está o ouro? Diz ele: não digo. Não dizes, caralho, eu arranco-te as penas. Não digo, não digo e não digo. Anda cá, cara, agarra no papagaio, tirou-lhe as penas todas. O papagaio ficou sem uma pena, parecia um frango ao lado, aqueles do talho. Em cima do poleiro, com a mão à frente do sexo. E entretanto, oh, disse onde é que está o ouro, eu boto o bujão. E o papagaio: foda-se, está ali naquela gaveta. Ah, eu vi logo, opa, vai lá buscar. Lá vai o outro, abre a gaveta, vê o ouro e o cara. Tira o ouro, ei, o ouro é para mim, que eu é que descobri. O outro: não é nada, é para mim, que eu é que perguntei ao papagaio. Não é nada, é meu, é meu, é meu. Grande pera. Os gajos caem um para cada lado, todos fodidos, com as teclas do piano todas partidas, ou lá, cheios de sangue. E o papagaio em cima do poleiro, todo nu, sem nenhuma pena. O dono da casa abre a porta, vê aquela merda, vê aquele panorama, todos os gajos cheios de sangue, olha para o papagaio e diz ele para o papagaio: oblá, o que é que aconteceu aqui, caralho? E diz o papagaio: eu quando tiro o casaco sou fodido. Ora bom, o Joãozinho estava na sala de jantar a brincar com um comboio elétrico que o pai lhe deu. A mãe estava na cozinha a fazer o que as mulheres devem fazer, lavar a louça, cascar batatas, aquelas coisas. Não, peraí, vou eu lavar a louça por ti. Que sorte. Bem, em minha casa, eu e a minha mulher é tudo a meias. É. É tudo a meias. Ela cozinha e eu como. Ela limpa e eu sujo. É tudo a meias. E então, o miúdo pega no comboio elétrico, começa ele a brincar. Atenção, senhores passageiros. Chegamos à estação. E de cá, puta que os pariu, seus filhos da puta. E diz a mãe: o que é que estás a dizer? Eu estou a brincar. Estás a brincar? 2 horas chão no teu quarto de castigo. Oh, foda-se, caralho. E vai ele para o quarto todo fodido. Caralho, foda-se. Já não se pode brincar, caralho. Fica fechado no quarto. Passado 2 horas, ele vira-se para a mãe. Oh, mãe, já passaram 2 horas. Posso sair? Vais, mas sem dizeres palavrões. Ele: oh, foda-se. Já não se pode ser criança. Caralho. Joãozinho pega no comboio, todo fodido. Chateado, meu. Agarra no comboio. Tu sou seus passageiros. Chegámos à estação. Quem quiser sair, sai, quem não quiser, não sai. Quem quiser entrar, entra, quem não quiser, não entra. O comboio vai arrancar. E quem estiver chateado por um atraso de 2 horas, ir a reclamar com aquela puta que está na cozinha. Ora, o Tibúrcio ia a conduzir o seu automóvel. E lá vai ele. Entretanto, aparece uma gaja a pedir boleia e o Tibúrcio abre o vidro elétrico. A puta mete a cabeça dentro do vidro, dentro do carro, para falar com ele. Olá. E o Tibúrcio fecha o vidro. Atraca-lhe a cabeça com o vidro. Ei, o Tibúrcio sai do carro com uma pinta do caralho. Dá a volta ao machimbombo. Apanha a gaja na posição daquela de apanhar a cabacos. Levanta-lhe a saia, arruma a cueca para o lado e toma lá morangos, ó lá. Dá a volta outra vez ao machimbombo. Fecha a porta, abre o vidro, e a gaja... E diz o Tibúrcio: nós os pretos somos mesmo inteligentes. E diz a gaja: por acaso sois, mas nós os travestis é que somos. Obrigado, mas a anedota ainda não acabou. O Tibúrcio fodido, blá, continua a andar no seu carrinho. Mais à frente, outra gaja a pedir boleia. Abre o vidro e diz: só para broche, foda-se. Diz ela: está bem, então entra.
A gaja entra, o Tibúrcio começa a conduzir e diz o Tibúrcio: abocanha aqui, filho. A gaja lá abocanhou e vai o Tibúrcio com uma mão na cabeça da gaja a ajudar o movimento e a outra a conduzir com o volante. Lá. Entretanto, o Tibúrcio emociona-se, larga o volante, agarra-lhe nas orelhas: baby, that's what I like. E como o Tibúrcio largou o volante, o carro desenfia-se contra um posto e a puta sai disparada pelo vidro. Olha, o Tibúrcio ficou com as orelhas da puta na mão. Ele: foda, ficou sem orelha, caralho, foda. Saiu cá fora, virou-se para o amigo dele: ei, Kimbanda, não viste aqui uma puta sem orelhas? Ele: vi, por acaso vi, passou aqui com o teu caralho na boca, mano. Estou Ora bem, então o João tinha um caminhão e esse caminhão era um caminhão com reboque, semi-reboque, trailer, semi-trailer, galera, semi-gafoda-se, parecia um comboio aquela merda. Nunca mais acabava. Foda-se, a cabine ia ali na ponte da Rábida e a galera ia na ponte Freixo. E então lá vai o gajo a conduzir. Entretanto, oblá, ele ia de noite, numa estrada com pouca luz, e o gajo, aparece, o gajo ia para aí a 120 a hora, aparece-lhe no meio da estrada, um gajo todo vestido de branco, e ele, a galera dá de cu, e ele para o caminhão, abre a porta, desce, está a fazer caralho, no meio da estrada, sujeita-me a morrer, João, caralho, foda-se, tu és burro ou comes merda às colheres, caralho. E diz o gajo: olá, eu sou o paneleiro de branco, tens alguma coisa que se beba? Se não olhar a puta da minha sorte, foda-se, sai da frente, ó roto do caralho, lele, caralho, pô, caralho, só meu caralho, pô, foda-se, sai, mas sai da frente que nem te ia matar, ok? Subiu outra vez para o caminhão, fecha a porta, puta que pariu. Mais à frente um gajo todo vestido de vermelho e ele, a puta daquela era a ultrapassar a cabine e o cara, ele sai fora, deixa as escadas, está a fazer a filha da puta, tu não és burro, oh caralho, no mês que íamos morrer os dois, oh caralho. E diz o gajo: olá, eu sou o paneleiro de vermelho, tens alguma coisa que se coma? Olha, tu comes já um soco nos cornos, filha da puta, olha que puta de sorte a minha, só me sai leleja, oh caralho, gostam que lhe empurre cocó para dentro, foda-se, caralho, opa, foda-se. E entrou, pff. Já estou a ficar fodido. Mais à frente está um gajo todo vestido de azul e ele sai por... O lá deve ser o paneleiro de azul ou a puta que te pariu, o que é que tu queres, caralho? E diz o gajo: olha, para começar, carta de condução e documentos da viatura. Está tudo descontraído? É só caras lindas, caralho. Foda-se, eu sou o único feio aqui no meio. Foda-se. Também se eu fosse bonito não ganhava dinheiro. Ora bem! Dois bêbados encontram-se e diz-me um para o outro: oh Tony, já viste esta merda? Juro, o que é que foi? Foda-se, eu quero fazer a minha casa e o arquiteto leva 500 contos para fazer o projeto. Foda-se, ele não sabe assentar um tijolo, caralho. 500 quando fazer um desenho. Foda-se. E diz-lhe: olha, és um otário do caralho. Diz-lhe: porquê? Falavas comigo que eu fazia essa merda. Tu sabes desenhar? E eu? O tenho em minha casa. Na parede, um desenho do rato Mickey, que até parece para a Tonaldo. Foda-se. Então, e quanto é que tu levas para fazer a minha casa? Vamos lá. Pagas-lhe um copo de vinho e eu faço essa merda. Caralho. Então faz.
Então diz-me lá, como é que tu queres a tua casa? Olha, António, a minha casa, eu quero assim, olha. Olha, bebe bem, bebe bem, António, assim, olha. Olha, estás a ver? Diz, para casa é bonita, a filha da puta. Tens uns gostos para ele. Pronto, eu vou-te fazer. Está feita a casa. Olha, o telhado, as paredes, isto é o chão, vês? Diz ele, caralho, o telhado está todo sujo. Não, choveu do caralho. Ah, bom. Mas olha, não pode ser destas casas. Tem que ser daquelas casas geminadas, ou gêmeas, ou siamesas, aquelas de encostar. Diz ele, ah, já sei. Eu fiz 3 da semana passada. 2 para estragar e 1 para botar fora. Olha, assim. Olha. Encostar? Diz ele, é esta merda mesmo. Espera aí, olha lá, mas falta aqui uma chaminé que está um frio do caralho. Diz ele, com a chaminé é mais caro. Diz ele, olha lá, quanto é que é? É mais um copo de vinho. Olha, eu dou-te um garrafão e não se fala mais nessa merda. Ora, assim é que é falar. Vai já com peixinho e guaralho, se quiseres. Pronto. Queres com peixinho? Não. Ah. Olha, está assim. Diz ele, caralho, parece a chaminé de uma fábrica, caralho. Ei. Que puta de casa bonita! Até me estou a imaginar a janela, caralho. Foda-se. Diz ele, pronto, a casa por fora está feita. E por dentro, como é que tu queres? Diz ele, olha, por dentro quero assim. Quero 2 quartos rigorosamente quadrados. Que é um quarto para mim e para a minha mulher e outro quarto para o meu filho. E depois quero 2 salas retangulares, grandes. Uma para fazer uma sala de jantar grande e outra para fazer uma cozinha grande. Já não mais nada. Mais nada. Ah, e quero aí um cantinho para a minha sogra. Mas não gosto muito de papel. É de baixo da escada, com a puta que apareceu. Foda-se. Já pronto, está bem. Pronto, já está. Olha. 1 quarto quadrado para ti e para a tua mulher. 1 quarto quadrado. Cara linda. Oh, foca. Foca aí. Hein? Cara, que puta cara bonita. 1 quarto quadrado para o teu filho. Uma sala retangular grande para fazeres uma sala de jantar. E uma sala retangular grande para fazeres uma cozinha. Pronto. Ele olha lá, e o quantinho para a minha sogra? Como? Está aqui à beira da chaminé. É o melhor quantinho que podias dar à tua sogra, caralho. Até me beijo agradecido. Há um gajo que vai ao Hospital São João. Chega lá e dá de caras lá com o elevador e o caralho. Já lá estava uma loira à espera. E ele, foda-se, o elevador nunca mais vem, caralho. Desculpa, a menina chamou o elevador. Sei lá, ai, é preciso chamar. Oh, foda-se. Claro que é preciso, caralho. Ah, não sabia, desculpe. Oh, elevador. Oh, puta que é pariu. Sai daí, foda-se, caralho. Foda-se, é aqui no botão, caralho. Não mexa assim nada que esta merda não vai abaixo, oh, caralho. Foda-se. Lá vem o elevador. Aquilo abre, entram os dois, achei, não mexo os dois, eu toco, foda-se. Para cá não era querer ir. Vou para o segundo. Vou dar sangue. Cada litro de sangue dá 10 contos. Então, está bem. Olha, eu vou para o quarto. Vou dar esperma. Cada centímetro cúbico de esperma dá 100 contos. Diz lá, bem melhor. Ah, pois é. No dia seguinte encontram-se os dois no elevador, outra vez, foda-se, lá o elevador abriu e ele entrou e ele virou-se para ela. Oh menina, é para o segundo e ela. Oh, o que era? Parece uma casal de duas aqui, foda-se. Olha um gajo! Que vai ali na rua de Almada. Entretanto, olhou assim para a montra do Rocha e Leitão. E dizia assim lá escrito, vende-se mão elétrica. E diz, foda-se,
Caralho, estes gajos de medo de cada uma do caralho entrou, olha, faz favor. O que é isso, mão elétrica? E diz lá, mão elétrica, vende de tudo. Aquilo é, faz de tudo. Tudo, tudo. Tu põe aí a mão no chão que eu quero ver. O gajo lá põe a mão. E alô? Ó mão, aperta aí os cordões. E a mão, ele foda-se. Aperta os cordões numas botas sem cordões e o caralho. Olha lá, põe-me a fumar, irmão. E ele, foda-se, puta que pariu, olá. Qualidade de vida. Olha, amigo, quanto é que custa esta merda? 30 contos, faz favor, pague-se. Chegou a casa, senta-se na cadeira. Ah, isto é que é vida. Oh, mão, vai buscar uma cerveja, irmão. E ele, olá, estalar, foda-se. Oh, mão, coça-me aqui as costas, irmão. Mas ele, foda-se, caralho, que luxo. Olha lá, mão, vai ali buscar aquela revista, aquela ali de gajas nuas, aquela assim, exatamente. Vai lá buscar. E ele, foda-se. Desfolha aí. Que gaja do caralho, foda-se. Outra. Que grande beijão. Oh, oh. Oh, mão. Abre-me aqui a carcela, abre. Abre-me aqui a braguilha, filha. E a mão... Tira para fora. E a mão... Ui, meu Deus. Olha lá a mão. Esgaça aí ao pessegueiro. E a mão parou. Estás a ouvir? Daí está o seu boneco. Pô. E a mão nasce lá. Oh, foda-se, tu dou 30 contos por esta merda. Foda-se. Vai lá à loja. Oh, amiga, tu dou 30 contos por a mão. E a mão é grupo. E diz ele, calma. Essa mão não dá para fazer sexo enquanto não levar este chip. O chip do sexo chegou o ex do Japão. Ah, bom, então eu levo essa merda. E diz, olha, cuidado que nós ainda não testamos isto. Vá mal, eu testo lá em casa. Ah, está bem, pronto. Eu responsabilizo-me. O gajo chega à casa, mete o chip na mão. Mão. Open de carcela. E a mão... Isso, tira para fora, filha, a mão. Oh, baby. Esgaça aí ao pessegueiro, e a mão. E ele, não está mais bem, foda-se. Entretanto, a mão dá 3 turbos, 4 ratés. Tá. E a mão. Entretanto, o gajo vê-se, ele para, e a mão. Ele para, caralho, e a mão. Para, caralho. Para, caralho. E a mão lá parou, ele, foda-se. Melhor do que isto, só um broche, irmão. Ora, isto passa-se numa obra. A obra tinha 20 andares. Não tinha elevador, não tinha grua, não tinha guincho, não tinha o caralho, aqui não tinha nada. Então, um gajo no último andar, o Manel, a chapar a massa, e vira-se para o Tibúrcio. Tibúrcio, vai lá embaixo buscar 2 baldes de areia. Ai, puta que pariu, 2 baldes de areia, meu. Não há elevador, não há grua, não há nada. Mas há um biqueiro no cu que até sai pela janela. Vai lá buscar, foda-se. Puta que pariu, cheio da merda toda, foda-se. Chega lá embaixo. Seu Joaquim, quero 2 baldes de areia. Diz ele, queres areia fina ou areia grossa? É qualquer coisa. Ele, qualquer coisa não. Isto não anda à sorte. Tu tens que ir perguntar lá em cima ao Manel se ele quer areia fina ou areia grossa. Foda-se, eu vou ter que subir esta merda outra vez. Foda-se, puta que pariu, meu. Chega lá em cima. Manel, queres areia fina ou areia grossa? Diz ele, pá, é areia fina, pá, não me esquei para acabamento, é para o reboco, é areia fina. Bem? Chega lá embaixo. Alô, seu Joaquim, é areia fina para o reboco. Pega lá 2 baldes. Thank you.
Chega lá em cima. Mano, está aqui o baile da areia fina. Foda-se, vou descansar. Ele não mais nada. Porquê? Falta dois baldes de cimento. Foda-se, puta que pariu, meu. Anda, vai trabalhar, caralho. Chega lá mais. Ô, seu Joaquim. Quero... dois baldes de cimento. Quer cimento? Cola ou cimento normal? Eu quero a puta que o pariu, seu filho da puta. Ai, meu Deus. Ele vai lá em cima e pergunta. Calma. Calma. O Tiburcio tem telemóvel, caralho. Telefone. O seu cartão não permite efetuar chamadas. Suba as escadas, vá para o caralho. Foda-se, até a gaita do telefone está-me a foder a cabeça, meu. Chega lá em cima. Ô, Manoel, que é cimento cola ou cimento normal? Olha, espeta-me com cimento cola nas bordas. Foda-se, é para a parede, é cimento normal. Também não ralha comigo, não é? Foda. Ei, peraí, esta merda tem um corrimão, caralho. Para dizer é mais fácil. Puta que pariu, tem lume, caralho! Foda-se! Seu Joaquim, ele diz para espetar com cimento cola nas bordas, que é cimento normal. Toma lá dois baldes. Está aqui o cimento, cara. Se ele vai lá embaixo buscar dois baldes de água. Ai, não! Agora não caio nesta. Queres com gás ou sem gás, caralho? Obrigado. Ora bem. Meus amigos, dentro de muitos amigos, vou citar dois amigos quaisquer para contar esta anedota. Pode ser o Rasteirinho, o Sérgio Rasteirinho e o Margães. Atenção que o Margães é um mãos agarradas do caralho, foda-se, não dá nada a ninguém, ouve lá. E o outro dia virem para ele, ô Margães, deste um peido e ele dar eu só se me caiu, caralho, foda-se que eu. E entretanto eu vir-me para o Rasteirinho, ô Rasteirinho, vamos levar um Margães a uma casa de putas? E o Rasteirinho, vamos embora, é para melhor o prego, cá estou eu. Vamos lá então. Margães, vamos ali a uma casa de putas? Ele, pô, foda-se, atenção que eu não gosto de dinheiro nenhum, foda-se, sai bicho. Se ele, caralho, qual é a tua cena? Vamos lá, a gente paga tu. Ah, se pagas tu, está bem. Lá entramos na casa de putas, o Margães sente-se, bem logo uma gaja dançar agarrada a um barão, diz-lhe, ei, meu bolão, senta aqui no colo de Margães, caralho, foda-se. Entretanto, diz o Rasteirinho, ei, meu bolão, hoje ele está animado como o caralho. O bolão, oh, Sérgio, vamos pedir aí uma puta para fazer um striptease em frente ao Margães, que ele passa-se já da cabeça. Diz-lhe, vamos lá, olha, oh, Sérgio, está ali uma puta, eu vou lá falar com ela. E diz o Sérgio, não, eu vou que eu tenho mais experiência. Chega lá o Sérgio. Olha, ó, filha, tudo bem? Diz ela, oi, tudo bem? Olha, quanto é que tu levas para fazer um striptease ali à beira daquele meu colega que está ali na mesa? Uau, aquele que está com cara de zoado? Olha isso mesmo. É assim, se for aqui na mesa é só 5 contos. Se for lá em cima são 10 contos. Diz ele, mas é lá em cima, não é em privado, eu quero ver, foda-se, queremos nos rir, foda-se. Diz ela, ah, pronto, tudo bem, só que aqui é 5 contos, mas ele não pode tocar em mim. Eu falei, não toco, quer dizer, você não der jeito? E estava o segurança atrás e disse o segurança, não toca não, filha, que eu estou lá à tua beira. E disse, olha, pronto, está aqui o segurança. Entretanto, a gaja vai ter com o Margães. Oi, meu amor, tudo bem? Diz ele, o quê? Não pago nada, andor, foda-se. Copo d'água e um palito a nadar de costas, é a coisa que eu pago. Vai-te foder. Diz ele, você é brasileiro? Sou do Rio. Do Rio de Janeiro? Não, do Rio de Ouro.
Eu não quero que você pague nada, não. Não, então. Eu só quero tirar a roupa para você. Do Borla? Sim. Então está bem, se estás com calor, deixa eu lá saber o que é. A gaja vai começar a tirar a saia e ali a dançar ali assim cucu. Mas com aquela cuequinha, que aquilo nem era fio dental, era mais fio de pesca, estás a ver? Mas ali com o João, a três dedos, nem meio palmo era, do nariz deles, ele... Ai, Jesus, o que é isto, caralho? Foda-se. Ele vai-lhe meter a mão no cuzinho e o segurança... Tira a mão, que isto não é para mexer, é só para beijar. Eu vi logo, foda-se. Entretanto, o gajo atira o sutiã e fica ali com as mamas, a meio palmo do nariz. Ele diz, meu Deus, que é grande as maraúfas. Isto encaixa direitinho na minha mão, parece Legos, foda-se. Vai a meter a mão na mama da gaja e o segurança, tira a mão, que isto não é para mexer, é só para beijar. Caralho, o homem não é de ferro, caralho, foda-se. E à minha beira. Entretanto, o gajo vai vira-se de costas, tira a cueca e fica mesmo só com o bujão virado para ele. Ele, ai meu Deus, que cheirinho de merda. E vai-lhe a meter a mão no cu e o gajo, tira a mão, que isto não é para mexer, é só para ver. Ele, olha, filha da puta. Pega lá 200 paus, vai comprar uns gelados, aparece, filha da puta. Entretanto, a gaja vira-se de frente, com uma perna para aqui, a outra para aqui e ali com a esfregona. Ele, ai meu Deus, ai, vai-me dar um colapso. Ele, abre aí, eu não posso tocar nisto. E a segurança, não. E falar? Falar pode. Ele, olá. Meus amigos, o papel que um gajo faz para ganhar a puta da vida, já viram? É fodido esta merda, não é? É do caralho, mas é melhor que levarmos um, foda-se. Então isto passa-se na escola. A professora virou-se para os alunos e disse, meninos, hoje vamos dar uma aula de educação sexual. E disse o Joãozinho, não podes. E a professora, não posso porquê? As mesas são muito duras, não dá jeito para foder. Ela, não, Joãozinho, eu disse educação sexual, não disse prática sexual. Mas já que estás a falar, Joãozinho, a pergunta é mesmo para ti. O que é que tu entendes por látex? Senhor, por látex? O látex dá para fazer balões, para eu brincar. Dá para fazer para preservativos. Diz ela, quem? Camisas de Vênus. É mais fácil. Está bem. Dá para os ladrões assaltar bancos. E ela, para os ladrões assaltar bancos? Sim, burra do caralho. Ouve mais e fala menos. Dá para assaltar bancos, sim senhora, que o meu irmão anda no gamão, não sei como é que ele faz. E dá para provar até que ponto é que alguns homens são aldrabões. Para provar até que ponto alguns homens são aldrabões. Sim, sim, não há muitos homens que dizem assim, blá. Eu ontem fui comer uma gaja, meti dois preservativos um em cima do outro, comi uma gaja, até arrebentei os dois. Mas olha, isso pode acontecer. Pode o caralho. Não há homem nenhum que tenha uma piroca que arrebente com uma merda daquelas. Desculpa lá. Olha. Um preservativo. E tenho mais em casa, só que estão todos para lavar. Olha, burra do caralho. Tu achas que algum homem tenha uma piroca que arrebente uma merda destas? Quando esta merda chega a atingir este tamanho assim? Olha, nem o Tibúrcio, ó, sem barizes. Ela, mas isso está muito estreitinho. Estreitinho? E tu achas que há pirocas grossas que rebentem com isto, onde aqui cabe um dedo, pá, e não rebenta. Dois. Três. Quatro. E quatro, oito. E um, nove. E um, dez. E com um jeitinho vai relógio e caralho. Olha, achas que, olha, tu achas que algum homem tem assim uma cabeça de uma piroca? Foda-se, esta merda. Até bate palmas, quem não rebeu. E mais, eu quando digo que esta merda dá para assaltar bancos, dá-se, senhora. Que o meu irmão quando vai roubar não gosta de ser reconhecido. Olha, ele entra assim. Isto é um assalto, vem dar pasta. E mais, burra do caralho. Tu és uma burra que aí há...
Tu sabes até que ponto é que esta merda vai e não rebenta? E eu vou-te mostrar. Vem aqui a morrer abafado, caralho. Meus amigos, muito obrigado. Desejo-vos um feliz ano novo para todos vocês. Muito obrigado e até à próxima. Obrigado a todos, meus amigos. Feliz ano novo para toda a gente. Obrigado.